Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Porque Cristo não entrou num santuário feito por mãos, figura do verdadeiro, porém no mesmo céu, para agora comparecer por nós perante a face de Deus. Noite e dia, anjos velam sobre mim. Noite e dia, anjos velam sobre mim, Senhor. Noite e dia, anjos guardam-me do mal. Quando a sombra vem à terra, anjos velam sobre mim, Senhor. Dá-me, ó Deus, descanso e paz, com teus anjos ao redor. Noite e dia, velam sobre mim, Senhor. Noite e dia, anjos guardam-me do mal. Bem cedinho ao levantar, anjos velam sobre mim, Senhor. Minhas mãos levanto aos céus numa prece de louvor. Noite e dia, anjos velam sobre mim, Senhor. Noite e dia, anjos guardam-me do mal. Noite e dia, anjos velam sobre mim, Senhor. Noite e dia, sobre mim, anjos velam sobre Somos perfeitos por representação, porque Cristo não entrou num santuário feito por mãos, figura do verdadeiro, porém no mesmo céu, para agora comparecer por nós perante a face de Deus. Este é o único mediador entre Deus e os homens. A vida que eu vivo foi Cristo quem deu. Eu vivo feliz, pois sou de Jesus. A vida que eu vivo foi Cristo quem deu. Minha alma espera somente em Jesus, pois Deus.
deu sua vida por mim numa cruz. A vida que eu vivo foi Cristo quem deu. Prossigo a jornada, eu vou para o céu. Eu vivo cantando, pois ando na luz. Minha alma é feliz, eu sou de Jesus. Representação é autoridade, dignidade, qualidade recomendável. Posição jurídica do pai ou do tutor que atua em nome dos filhos ou tutelados absolutamente incapazes. Somos perfeitos por representação. Prossigo a jornada, eu vou para o céu. Eu vivo cantando, pois ando na luz. Minha alma é feliz, eu sou de Jesus. Somos perfeitos por representação. Todos nós somos incapazes e indignos de comparecermos ante a face de Deus, o Pai, com a condição que sem a qual seríamos todos fulminados. Mas temos uma representação de alguém que tem autoridade, dignidade, qualidade recomendável, como a posição daquele pai ou do tutor, posição jurídica que atua em nome dos filhos ou tutelados absolutamente incapazes. Jesus Cristo é este que tem esta posição diante de Deus, o Pai, para nos representar com autoridade, dignidade, qualidade recomendável. Mas vamos mais uma vez reconhecermos todos juntos: somos incapazes e indignos de comparecermos ante a Deus o Pai com a condição que sem a qual seríamos todos fulminados. Mas o próprio Deus providenciou o meio pelo qual nós podemos nos comparecer diante dele sem sermos consumidos. Lembre-se de Moisés no monte, quando o monte estava todo em chamas, relâmpagos e trovoadas, mesmo um animal que tocasse no monte morreria. E o povo disse: fale Deus com Moisés. E Moisés fale conosco. Moisés, como um verdadeiro tipo de Cristo, estava no monte, falando com Deus, e Deus falando com Moisés. Ali estava o mediador entre Deus e Israel. Agora, nós não somente comparecemos perante Deus, mas este que tem a condição de nos apresentar, nos representar, também nos dá condição de vivermos em sua presença. Não somente comparecermos em uma reunião periódica ante a presença de Deus e sua santidade, mas sim vivermos em sua presença. O sumo sacerdote era este meio, lá no Velho Testamento, através do sangue de animal. Mas aquilo no Velho Testamento apontava para Cristo, era um tipo, era uma sombra. Aquele cordeiro que morria, que foi imolado ali,
quando o pecador punha sua mão sobre sua cabeça e o cordeiro era sangrado e trêmulo, ele sentia sua miséria, o seu pecado, e aquilo fazia expiação por ele. Mas a vida do animal não podia vir sobre o pecador arrependido. Ele voltava com a mesma natureza para de tempo em tempo estar ali com o mesmo sacrifício. Mas quando aquele cordeiro de Deus, apontado pelo profeta João Batista, eis o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, expirou lá no Calvário, o véu rasgou-se de alto a baixo. Então agora podemos entrar pela fé em seu sangue, ante a presença de Deus, com a devida perfeição que sua santidade exige. Isto é certo. Isso é por representação. Representação do único que é digno e tem autoridade e qualidade recomendável. Ele nos representa como ferido pelas nossas transgressões, moído pelas nossas iniquidades, tendo sobre si as nossas enfermidades. Os doentes se aproximam de Deus através desta representação do corpo ferido de Jesus Cristo, lembrando-se de que pelas suas pisaduras fomos sarados. Somos curados por representação. Somos salvos por representação. Somos perfeitos por representação daquele que é digno, que é perfeito. O único que foi digno de abrir o livro, João chorava inconsoladamente, porque ninguém era digno nem de sequer olhar para o livro selado. Mas o ancião diz: não chore, João. O leão da tribo de Judá venceu para abrir o livro. E disse João: quando eu olhei, eu não vi o leão, mas vi sim um cordeiro de 7 pontas, 7 olhos, sangrento. Estava ali a representação dos cristãos durante os 7 períodos da igreja, com 7 mensageiros, trazendo a mensagem em cada era que nos levaria à perfeição, respectivamente falando em cada era. A perfeição na era de Lutero foi a justificação pela fé. Na era de Wesley foi a santificação. Na era pentecostal eram os dons. Mas agora, o que é? É a vida vivida. É a palavra toda restaurada em nossa vida. Ele está representando o doente nesta hora, com suas feridas. Ele é o cordeiro sangrento. Ele está representando o pecador ali, através de seu sangue. Então somos perfeitos por representação. São Paulo afirma isto na carta aos Hebreus, capítulo 9, verso 24, que temos citado desde a abertura de mais esta programação. Porque Cristo não entrou num santuário feito por mãos, figura do verdadeiro, porém no mesmo céu, para agora comparecer por nós perante a face de Deus. Comparecer por nós quer dizer nos representar perante a face de Deus. E este é o único mediador entre Deus e os homens. Não há nenhum grande homem que possa fazê-lo. Não há nenhum outro nome dado nos céus ou na terra. Não há nenhuma grande igreja. É você individualmente, tendo esta experiência de sentir-se representado nos céus por aquele único que é digno e tem autoridade e qualidade recomendável para esse fim. Agora, é certo, esta representação tem que ser correspondida por nós aqui na Terra. Isto é através de quê?
dos nossos méritos, do nosso conhecimento intelectual, da nossa bondade própria, daquilo que se chama caridade? Não. Isto é através dele próprio, é através do Espírito Santo. Porque Deus sobre nós é Pai, Deus conosco é o Filho, Deus em nós é o Espírito Santo. E disse São Paulo, isso não são três deuses, mas isto é um só Deus. Sobre nós, conosco e em nós, tudo é Ele. Nada é nós, nada vem de nós, tudo tem que vir dele. A própria fé de Abraão tinha vindo de Deus. E Paulo disse, a vida que vivo agora, vivo-a na fé do Filho de Deus. A fé, a virtude, o conhecimento, a temperança, a paciência, a piedade, o amor fraternal, tudo tem que ser dele. Nada manufaturado por homens. Muitos se esforçam para ter isto, para ter estas coisas. Outros não fazem nada e as expõem com facilidade. Que coisa, uma cabra se esforçando para dar lã. Como não seria isto até engraçado? Um cabrito se esforçando para produzir lã. Mas aquela ovelha ali, tranquila, descansada, por natureza, produzindo lã. Isso é que Cristo faz, este é o novo nascimento. E o Espírito Santo se encarrega de produzir em nós a correspondência para com essa representação tão digna, de qualidade recomendável ante a Deus. É somente o Espírito Santo. Não são os meus serviços. Não é o que eu sou. Não é o que eu faço. Não é o que eu tenho feito. Não é o que eu farei. Essa correspondência é pelo Espírito Santo. Não há nenhum mérito no homem. E aí está a grande vitória do corpo de Cristo. O Pai que está em mim é quem faz as obras. Então você vê aí neste hino glorioso, as minhas mãos Deus fez para levar suas bênçãos. Oh, que mãos! Mãos para matar? Mãos para roubar? Mãos para prostituir? Mãos para espancar? Não, as minhas mãos Deus fez para levar suas bênçãos. Olhe para suas mãos. Se você vê nela iniquidade, pecado, injustiça, levante-as para os céus e diga, Senhor, purifique minhas mãos. Creia no arrependimento, creia na representação do Cordeiro Sangrento. Ele ainda está no trono da intercessão. Então você levanta agora mãos puras, ainda que tenha sido mais vil pecador. Você dirá, as minhas mãos Deus fez para levar suas bênçãos. A minha voz, para proferir alegre louvor, palavras sadias que edificam os outros, não palavrões, pornografias, insinuações malignas, maliciosas, mas a minha voz é para edificar alguém, é para pregar, é para cantar, é para louvar a Deus. Deus fez meus pés. Não para me encaminhar para o crime, para o roubo, para a prostituição, para conduzir esse corpo para o pecado, mas para conduzir este corpo naquele caminho, único caminho, Senhor Jesus Cristo. Então, as mãos de Deus são as minhas mãos aqui na terra. Há um pensamento assim, escutai este pensamento profundo. As mãos que embalam o berço são as mãos que regem o mundo. Está falando das mãos de uma mãe caridosa, de uma mãe que está no posto do seu dever e toma o homem do amanhã em seus braços e o dedica a Deus. Então, Deus não tem outras mãos a não ser as minhas e as tuas. Deus não tem outra voz aqui na terra a não ser a minha
e a tua. Deus não tem outros pés aqui na terra a não ser os teus pés. Deus não tem outro corpo. Não é uma grande igreja. Não é uma grande organização. Não é o ouro nem a prata. É você. Templo do Espírito Santo. Não sabeis vós que sois templo do Espírito Santo? Que sois casa de Deus e que Ele em vós habita? Suas mãos são as minhas mãos. Seus pés são os meus pés. Sua voz é a minha voz. Oh, que alegria! Que representação perfeita! E que correspondência gloriosa é a do Espírito Santo em minha vida. As minhas mãos Deus fez para levar suas bênçãos. Fez minha voz alegre. Deus me fez olhos, ouvidos, mãos, pés, todo o meu corpo para glorificá-lo. E agora, que tal você olhar para cima, com suas mãos levantadas, crendo nessa representação gloriosa? E agora o Espírito Santo testificando dentro do seu coração, e todos os seus pecados foram apagados. E você é uma filha, um filho de Deus, que demonstra agora o seu amor. Deus é amor. E isso é mostrado, demonstrado, vivido através de você. Se fostes comprados, se sois sempre grato, jamais sereis tristes, Deus é amor. Se fostes errados, por algo enganados, sereis levantados, Deus é amor. Se crerdes em Cristo, coração, a paz e o gozo vos alcançarão, sempre guiado. E agora, se depende de mim, se depende da minha voz, se depende da minha oração, também depende de sua fé. O enfermo, lembre-se, eu estou representado nesta hora pelas feridas de Jesus, pelas quais fui sarado. Proclame sua cura. O pecador agora diz, eu estou representado nos céus pelo sangue, pelo Cordeiro sangrento. Não preciso viver mais no pecado. Tomo a minha salvação pela fé e darei minha vida por ela. Agora sim, Deus te abençoe. Deus te abençoe neste propósito, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Senhor, tão fiel a mim.
nunca me deixaste nem um pouco só. Cantar tua glória, porque conservo de teu amor imenso, profunda dizer-te e de cantar tua glória, porque conservo de teu amor imenso, profunda feliz, pois para o céu eu vou. Deus é amor, Deus é amor. Com o seu sangue, Jesus me salvou. Deus é amor, sim, Deus é amor. Oh, que alegria, que satisfação sentir Jesus dentro do coração. Abre o teu peito e deixa Cristo entrar. Suas mãos deixei. Deus é amor, sim, Deus é amor. Se tu sentir o teu coração, então tua alma terá salvação. E quando Jesus aqui regressar, vamos no céu cantar. Do mundo triste Jesus me tirou. Deus é amor, sim, Deus é amor. Deus é amor.